Aí o Léo, levantamento foi feito. O Neto subiu, saiu o goleiro Vitor Souza, sobrou Paulo Rangel. Toca na bola, reclamaram o pênalti. E a arbitragem está marcando. Penalidade máxima para a Tuna. Aí o Paulo Rangel, autorizado, ele e o Vitor Souza. Para a perna direita, tomou distância, deu a paradinha, pé direito, bateu, é gol! Gol! Da Tuna! Paulo Rangel, camisa 9, coroando o pênalti. Vem Bruno Colasso para o Paysandu, lá vem cruzamento, lá na grande área, vai ficar mais aberto o jogo, a escorada para o Nicolas de primeiro toque, direto para fora. Israel ameaçou, agora sim, cruzou, meteu o toque do Marlon para fora. Ameaçou, lançou, meteu na frente, Igor Goulart, a chance, o toque, gol do Paysandu. O Marlon abre os braços, está pedindo, o lançamento é feito, é para o Nicolas, recebeu, ajeitou, chance para batida, girou na frente do Gabriel. Vamos chegando aqui, Paulinho, chegada para o Ratinho, vem por trás o Cauê. Ratinho ganhou essa bola, chance para batida, vem baixo, Dedé tirou, voltou para o Ratinho, insiste o Paysandu do cruzamento, Nicolas de cabeça nos braços do goleiro Gabriel. Marlon para a bola, o levantamento é feito, chegou Nicolas de cabeça, a bola bateu no goleiro, o goleiro bateu na bola, tirou. Que defesa, hein? Ratinho, bom lançamento. Marlon botou na frente pro Igor de novo. Toque, bateu no Gabriel. Vai pra cima o Paysandu. Lá vem cruzamento. Bola pro Nicolas na segunda trave. Estourou, chegou. Olha a chegada do Paysandu. Robinho chega atrasado. Chega a zaga cortando. E a bola bateu agora no braço do Perema. Da equipe do Paysandu. Lá vem escanteio pra Tuna. Desvio, Paulo Rangel. Defesa ali do Vitor Souza. Tabelou, funcionou, tá pedindo o Gabriel, a bola chegou no Ari Moura, trouxe para a perna direita, demorou, fez o passe, Gabriel girou de frente, a chance, o toque! Gol! Do Paysandu! Gabriel Barbosa! O Ari Moura lançado pelo Nicolas, vai ter que sair o goleiro Gabriel, ele saiu, voltou para o Gabriel, tá sem goleiro, a batida! Gol! É do Papão, é do Papão! Agora quero uma vantagem ser campeão dentro de campo. Tá recebendo aqui na frente o Gabriel, de novo, toque, a bola vai passando! Gol! Lançamento do lado esquerdo da bola, vira o Felipe. A proteção do Perema, vai ter que sair o Vitor. Pênalti! É penalidade máxima para Tuna! Vamos ver agora. Léo Rosa para a bola, pé direito para fora! Chuta para fora o Léo Rosa! Aí o Perema se posicionando, tem uma pesa, né, parceiro? Olha aí! O Espocar de Fogos, a festa do Coração Pampa 2021. Linda festa aqui na Curuzu.